Acho que era o que menos importava, assim, essa... Se bem que importa, assim, né? No final dá sempre a vontade de ganhar mais. Principalmente porque jogando aqui no Brasil, todo mundo entusiasmado, então vem essa sensação de tentar vencer. Ali na quadra me perguntaram, e realmente mata uma saudade grande, mas pô, dá uma saudade enorme também. Tentei jogar o máximo possível, e levando o jogo para se tivesse jogado 5 sets hoje aí, eu ia embora. Guga, aqui à sua esquerda. O público compareceu em ótimo número hoje, não foi assim nos dias anteriores. Você acha que você talvez tenha sido o grande responsável por trazer mais pessoas, trazer mais gente ao Maracanãzinho e já saber se por acaso em 2012 a gente vai ver o Guga aqui de novo? Eu acho que ainda essa minha proximidade, participação no tênis, ela é fundamental para manter o interesse das pessoas, esse entusiasmo todo ainda é refém da minha imagem. E, por um lado, isso é bom, porque acho que cultiva a história, cria uma cultura do tênis vinculado hoje há 10 anos do Tri, né, que foi o último grande título que eu tive. Então, a maioria dos meus títulos já faz mais de 10 anos que aconteceram. E continua com essa vibração, com esse impulso, as pessoas motivadas, tem muita criança hoje aí que é super... bacana e inspiradora até mesmo para mim quando tô ali em quadra. Então, acho que por isso que eu estou também bastante participativo, eu vejo que é necessário estar envolvido, essas novas ações que a gente está criando, junto com a confederação também, a equipe, eu jogo lá em Floripa, outro jogo. Como eu disse ali na quadra, se eu pudesse até, eu acho que estaria mais na quadra. Se tivesse condições físicas, eu jogaria mais vezes, porque ainda é bastante importante. E foi, tomara que seja assim, porque pessoalmente é uma satisfação muito grande poder vir aqui, curtir com as pessoas. Todo o começo do jogo sempre é mais tenso, a gente não sai jogando muito bem, mas aos pouquinhos começa a acertar uma bola ou outra, aí entra num espírito ali que está todo mundo curtindo, dá vontade para continuar a madrugada dentro e jogando sem parar. E é muito dependente ainda esse astral é muito dependente do público, né? Então é fundamental a presença das pessoas. Eu acho que aqui no Rio, eles são torcedores fanáticos pelo esporte, né? O pessoal não é tão envolvido com o tênis em si, mas sim adora torcer. Se hoje fosse uma Copa Davis, por exemplo, ia estar 3 vezes mais gente, todo mundo berrando, gritando. Então aqui a gente sabe que é dessa forma, as pessoas que vêm participam bastante, se envolvem com o jogo. O ano que vem, por isso, eu pretendo voltar. Tenho até a intenção de jogar com o Federer aqui, o que seria algo histórico, né, para ter a oportunidade de trazer aqui ao Brasil. Boa noite, Guga. Você, o espanhol, que eu estou jogando ali, vocês estavam se divertindo, na verdade, né? Foi uma grande ali exibição de vocês dois e... pareciam ali dois adolescentes. Era isso, Dave? Eu acho que a principal sensação era essa, de envolver as pessoas partindo da nossa satisfação de estar em quadra, né? Da felicidade, da nossa alegria. A gente não é mais refém disso, não existe mais a necessidade de estar ali dentro. Então a gente está presente ali porque gosta mesmo, porque tem a paixão pelo tênis, é uma partida que remete a toda uma conquista que aconteceu há 10 anos, 3 títulos de Roland Garros, são poucos os tenistas que conseguiram essa façanha, então atrai muita gente também. E para nós, eu acho que se assemelha porque resgata sempre lembranças magníficas, queira ou não queira dar uma sensação de juventude estando ali dentro, porque volta e meia a gente consegue ainda fazer umas bolas que... só quem teve essa experiência como profissional mesmo consegue realizar. E mais do que isso, envolver e entreter as pessoas, né? Quem veio, o público, saiu daqui pô, super satisfeito. Deu para sentir que está todo mundo curtindo a partida. Mas, às vezes pode ser mais sério. Hoje com o Alex também, a quadra é super ligeira, então tinha que ter um grau mais um grau mais lúdico dentro dos pontos para envolver mais as pessoas. É isso que a gente busca. Não vale a pena ir ali, um ganhar 6-1, 6-1,
45 minutos de jogo e ir embora, né? A ideia é jogar o máximo possível e não só o público, mas a gente também aproveitar bastante. Oi, Guga. Tudo bom? Eu queria que você falasse um pouquinho de como foi o seu quadril. Assim, você sai com dor? Como é que você ficou depois disso? Se tá inteiro ou não? E quando foi que você jogou a última vez antes daqui? Inteiro eu não tô faz uns 10 anos já também. Mas o pior é a partir de amanhã. Amanhã começa a piorar. Agora no jogo dava para continuar mais um tempo. Acho que com o treinamento que eu venho fazendo, até o meu nível de performance tá bastante satisfatório. Eu consigo jogar num patamar bem agradável para poder ter sensação boa. E eu acho que o difícil e também, por um lado, é bom, é a rotina de preparação, né? É quase que como eu jogava antes, tem que ficar uma hora e meia fisioterapia, depois faz física, depois treina um pouquinho, e tudo com dosagens muito próximas do limite, então tem que ter bastante cautela. Essa quadra, no começo eu deslizei por um momento ali que eu levei um susto, mas suportou bem. Eu na verdade, avalio mais o meu quadril, que oscila em termos de performance. A dor, acho que eu já estou acostumado, e o complicado mesmo vem nos dias seguintes. Foi em Florianópolis, que me ajudou bastante, foi lá com o Moé, dia 9 de outubro, então há um mês e pouquinho atrás, aí eu já mantive a mesma preparação, né? Isso, de uma certa forma, já contribuiu para eu chegar aqui jogando bem. Lugar, parabéns pelo sucesso aí. Seguinte, você falou que, por você, jogava aí a noite inteira essa partida aí com o Alex. Como que é isso? Matar a saudade aí desse esporte que vai estar durante toda a sua vida lado a lado, né? Ah, esses são os grandes momentos durante o ano, né? Vinculado ao desejo do Guga pessoa, jogador, uma complementação própria, minha. Então, de uma certa forma, acho que isso fica tão evidente que as pessoas também podem aproveitar e desfrutam muito, porque essa entrega continua. Eu adoro estar jogando. Se eu pudesse, estaria participando desse torneio, se eu tivesse condições de jogar um dia após o outro. Então, eu tento sempre chegar ao máximo de jogos que o meu corpo aguenta e também não comprometa o futuro, né? Porque, queira ou não queira, se eu botar na cabeça e ir muito além, cada partida dessa tem um desgaste, tem um pouco de consequência, mas hoje foi mais uma demonstração que vale super a pena. Depois ficar 3 dias sem caminhar não tem problema. Hoje, só pelo fato de ver todo mundo berrando meu nome, aquela bandeira do Brasil estendida, e continuar cultivando essa história, para mim é um impulso muito grande, né? Me empurra para outras diversas coisas que hoje eu estou fazendo paralelo a essas partidas. Só para fechar, Guga, ao longo da partida, quando você entrou em quadra, hoje era uma data, um jogo festivo, né, para comemorar e celebrar os 10 anos do Tri. Em algum momento durante a partida vem um flash sobre o jogo de 10 anos atrás? Até teve uma hora que você pegou uma camisa ali, uma réplica da camisa que te consagrou. Como foi isso? Ah, sem dúvida. Fica constantemente instigando a mente sobre as lembranças, alguns pontos às vezes vêm, ou aquele final, o cara falou do coração, aquela hora. Pô, sabe, dava para desenhar, né? só com giz para fazer essa quadra ali. Depois não dava para jogar mais também. Então, fica constantemente vindo à tona. Eu acho que isso que é bacana também, independente do tipo de quadra que a gente jogou, que é completamente diferente do que aconteceu lá em Roland Garros. Mas o fato de olhar do outro lado, ver o Corrêtia, saber que não só aquela partida, mas outros diversos momentos eu tive ele como adversário, e também fui, a maioria das vezes sempre fui bem sucedido contra ele, então tem, para mim, vieram as lembranças boas. Ele não tanto, até deixou aqui, ó, deixou um recado aqui que eu, mais 10 anos, para dormir tranquilo, não é problema dizer. Ele disse que não dormia nos últimos 10 anos, sacana.